Bom, gente, hoje eu estou aqui com a minha amiga Carla. E hoje a gente vai gravar um vídeo. Ela vai fazer um desafio pra mim. Tipo assim, ela vai falar as músicas pra mim e eu vou cantar com a minha voz mesmo. Não com essa de esquilo, tá, gente? Pelo amor de Deus. Mas, gente, tá sendo, eu tô muito nervosa. Mas se vai valer uma coisa. Se ela editar a música e eu não sei cantar, aí eu vou poder pular, né, amiga? Talvez. Ai, Duda, eu não sei. Nossa, amiga, ok, né? Mas, bom, gente, a gente vai começar com o vídeo. Mas antes do vídeo começar, se inscreva no canal, uma coisa que eu sempre peço, né? Vai deixando um like, meu povo. E se você quiser, deixa aí no comentário sobre quais vídeos vocês querem que eu faça. E era só isso mesmo, então bora lá, gente. Bora lá, passar por o desafio. Vamos lá, Duda. Vamos lá, Duda. I need you. É o quê? Duda, Não, Carlos, você tá brincando com a minha cara? Eu não vou ter que cantar I Need You não na minha pista. Não. For everything, I want my for everything, 좋아하지마 이때는 맞아도 말거죠 엄마는 이제는 안 거죠 막 같았어 이마치면 이제는 안 거죠 말하지면이 안돼 야바지면이 안돼 지점에 não chega pelo amor de Deus. Esse foi o anídio dela, né? Foi tão ruim, eu não sei. Gente, eu vou passar uma vez que eu vou cantar muito engraçado. Ô, Duda, canta aquela música assim, we are, que eu esqueci o nome. Eu tô tão imaginando. Tá. We are. We are. Au. We are. Calma, esse au aí pro cachorro late, né? Não vou pensar cantando, né, Duda, pra começar. Bom, galera linda, esse foi o vídeo. Tem só 2 músicas, porque já ia quebrar o alto-falante do seu celular e acontecer vários danos. Então, como eu quis evitar, eu cantei só 2 mesmo. Minha amiga já tava rindo, vocês viram que tava ruim. Ela já tá na minha cara e eu não tava aguentando mais. E é isso. Um grande beijo. E até o próximo vídeo.